Investigar o gerador para liberar o segundo slot. É, a gente fez aqui, eu já tenho já. Eu tenho chave, se vocês quiserem depois. Vamos extrair já pra tu pegar a arma e depois a gente vai lá na. Lá tentar fazer o bagulho lá. Entendeu? Indo pra minha marcação. Atira aí pra tu ver. Tira aí, ó. Pô, aqui ó. Extração tá aqui pertinho. Extração marcada. Vamos puxar a extração logo. A gente já extrai logo e. Essa porra desses reflexos verde e azul que tá dando piscando aí. Aparece pra vocês também? Quando chega aqui. É, dá tipo uns. Vem aqui pra vocês verem. Onde eu tô aqui, ó. Aqui, ó, tá piscando a tela. Tá piscando a tela. Aí, piscando a tela, não tá piscando a tela pra vocês, não? É, na minha live também dá pra ver. Dá uma olhada.